uma panela de pressão explode. Quais são os erros cometidos pelas donas de casa que fazem com que uma panela de pressão venha a explodir? Para entender melhor por que isso acontece, a gente vai explodir uma panela de pressão. Mas não só explodir, a gente vai ver qual é a pressão de trabalho da panela, tá? Qual é a pressão máxima que a válvula de segurança vem atuar, né? E qual é a pressão limite aonde essa panela vem a explodir e qual é o estrago que isso faz, tá? A gente vai fazer um negócio muito perigoso aqui hoje, por isso eu falo pra você, não tente fazer isso em casa, beleza? Então, simbora, galera. Todo mundo sabe que a panela de pressão, quando explode, estoura fogão, estoura tudo, né? Tem várias imagens na internet, umas destruições horríveis aí que a panela de pressão fez. Okay. Então, como é que a gente vai fazer esse teste? A gente fez o seguinte. Eu peguei a tampa da panela, fiz um furo aqui, ó. Tá focando aí, Gatona? Uhum. Fiz um furo aqui e eu coloquei essa peça, tá? Esse tubinho de ferro com essa mangueira conectada ao compressor, tá? E aqui no compressor eu vou conseguir descobrir qual é a pressão de trabalho e qual é a pressão de atuação da válvula de segurança, tá? Então a gente vai saber quais são essas duas pressões. Na hora da explosão, eu vou entupir tudo, eu vou entupir a válvula, eu vou entupir esses buracos aqui e a gente vai colocar água na panela, vamos fazer um fogão improvisado e a gente vai explodir essa panela com vapor mesmo, tá? Mas por enquanto a gente vai usar o compressor para injetar ar aqui dentro da panela para a gente ter um controle melhor, tá? E fazer o teste de uma maneira mais rápida. Primeira coisa que você tem que se atentar, esse vídeo é um vídeo muito importante porque a gente está passando bastante conhecimento para vocês, tá? Então, essa válvula, muita dona de casa acha que essa válvula é uma válvula comum, de todas as panelas são iguais, e não é, tá? Isso aqui é simplesmente um pedaço de ferro pesado, né? De alumínio, sei lá o que é isso. Ele é bem pesado, ele não enferruja. E você tem vários buraquinhos aqui, ó, tá vendo? É simplesmente isso. E, na verdade, parece simples, mas é esse cara que controla a pressão dentro da panela. Essa peça tem um peso que foi projetado para trabalhar com essa panela aqui. Okay? Se você colocar uma válvula dessa aqui de um peso maior, mais pesada, essa panela vai trabalhar com mais pressão. Se você colocar uma válvula mais leve, essa panela vai trabalhar com menor pressão. Tá? Então isso aqui influencia e muito a pressão dentro da panela. Por isso que a dona de casa não pode ficar trocando sem pesquisar, sem saber se o modelo é igual, se foi desenvolvido para essa marca e vice-versa. Eu vou abrir o compressor agora e vou colocar ar dentro dessa panela. E a gente vai ver com quanta pressão essa válvula começa a funcionar, tá? Então vamos lá. Eu vou colocando ar aqui, ó. Isso aqui é um controlador de pressão, tá? Aqui é a pressão que eu tenho dentro do compressor e essa é a pressão que eu vou controlar e vou mandar para dentro da panela através da mangueira. Então eu vou aumentando aqui, ó. Ó, tá entrando ar aqui dentro. Ó, tá pressurizando a panela. Vou aumentar um pouco mais a pressão, ó. Ó. Pronto. Tá cozinhando feijão, ó. Vou aumentar um pouco mais. Aí, eu acho que tá no esquema, né, Gatona? É mais ou menos assim que cozinha o feijão. Mais um pouquinho. Mais um pouquinho? Pelo som, aí. Pronto, é assim, ó. Olha aqui a pressão que tá, ó. 10 PSI. 10 PSI. Olha só. Se eu segurar aqui, ó. A pressão vai subir, ó. Mostra aqui, Gatona. Mostra aqui, ó. Eu vou segurar a válvula. Subiu aí? Sim. Então, um pouquinho a mais de peso, um pouquinho a menos de peso, influencia na pressão aqui dentro da panela, certo? Vamos ver qual é a pressão de atuação da válvula de segurança. Vou aumentar. Deixa eu ver aqui. Filma a panela. 15 PSI. 20 PSI. Então, vamos fazer o teste mais uma vez, agora com a panela bem do ladinho aqui do controlador de pressão, tá? Precisa acompanhar os dois. Tenta focar aqui nos dois, Gatona, para o pessoal conseguir ver. Ó, vou subindo a pressão.
Ó, 10, 20. E aí a pressão caiu instantaneamente, assim que abriu a válvula, ó. Tá vendo? Você vê que essa aqui, ela até para de girar, ela fica toda pra cima assim, né? E a válvula aciona. Mas, numa situação real, quando é que essa válvula aciona? Numa situação real. Esses buraquinhos aqui, você tem um buraco aqui, você tem buraquinhos aqui na lateral, tá vendo? Esses buraquinhos, vamos supor que a Dona Maria tá fazendo uma carne cozida, né? E ela encheu a panela acima do limite aceitável, tá? Então ela encheu a panela até a boca e aí um pedaço de batata, um pedaço de carne entrou e entupiu isso aqui, tá? Entupiu todos esses buracos. Então a válvula deixa de funcionar, a pressão se eleva, chega a 20 psi e abre aqui a válvula de segurança, ok? Voando um pedaço de carne para tudo quanto é lado, tá? É, a panela muito cheia, além de entupir isso aqui, quando a válvula de segurança ela abre, olha o que acontece. A pressão se elevou, foi para o dobro, né? Trabalha com 10, a pressão foi para 20. Então toda o vapor que está aqui dentro vai sair por essa válvula. E pode acontecer, olha aí, olha o que acontece, galera. Pode vir pedaço de comida. Do mesmo jeito que a comida, que a carne entupiu isso aqui, pode vir pedaço de carne, pedaço de legumes e vegetais e entupir isso aqui também. Ok? Então, na hora que a válvula abre, começa a sair uma quantidade absurda de água, de vapor e tudo. Pode ser que entupa a válvula. Aí dá merda. Aí que tá merda, porque você tem essa entupida e essa entupida. A panela tá quente, não adianta você desligar o fogão. A pressão tá subindo aqui dentro. Tá subindo. E vai continuar subindo por bastante tempo. Pois aqui o líquido está quente pra caramba, gerando vapor. Então a panela vem a explodir. É isso que acontece. É basicamente isso. Tá? Trocar a válvula é ruim? É ruim. Mas você encher a panela até a boca é muito pior. Tá? E é por isso que a panela explode. E é isso que eu quero mostrar pra vocês. Então, o que a gente vai fazer? Eu vou descer no posto de gasolina e vou comprar álcool pra gente montar um fogão caseiro, ok? E eu vou preparar um local dentro de um barracão que eu tenho aqui pra fazer o teste de maneira segura, tá? Eu não quero que essa tampa voe na casa dos vizinhos, que voe panela pra tudo quanto é lado, ok? E a gente vai manter essa mangueira aqui. Eu vou manter a mangueira aqui. Eu vou entupir, eu vou passar do Durepox aqui e aqui. Tá, eu vou passar do Durepox aqui e aqui. Vou deixar só esse orifício aberto para analisar a pressão dentro da panela conforme ela vai esquentando. Porque a ideia é explodir e saber qual é o limite de pressão que faz essa panela explodir. Então, galera, ó, coloquei mais ou menos uns 3 dedos de água aqui dentro da panela. Ó. Tá vendo? 3 dedos de água dentro da panela. A tampa, ó, eu passei do Durepox na válvula de segurança por fora. Por dentro ainda passei essas mantas asfálticas, sabe? Então tá completamente entupido. Aqui é o nosso fogão, tá? O nosso fogão é essa lata furada aqui, ó. Essa lata furada com 1 litro de álcool, tá aqui dentro. Eu vou deixar aqui no carrinho de mão, porque quando a panela explodir, possa ser que voe álcool e pegue fogo em tudo. Então eu vou pôr um pouco de água aqui. Eu não quero incendiar o barracão. Tá feio, mas não é pra tanto também, né? Porque senão vai tacar fogo, né? Então, a panela vai ficar aqui, tá? Eu vou acender esse álcool. Como eu tô sem fósforo, eu vou ter que acender da maneira MacGyver. Não teve oxigênio. Agora que a tomada tá toda, eu vou deixar até um pouco mais pra fora aqui, ó. Que ela já tá embebedada no álcool. Acendeu. Algo aqui também tá pegando fogo ali no posto. Fechou curto. Tá pegando fogo aqui. Ó os bichos voando em você. Sai daí. Sai. Os marimbondos. Tá cheio de marimbondo lá dentro, cara. Olha os bichos lá, no veneno. Tem que esperar agora. É. Ou aproveitar o fogo, já pega o spray e já queima todo mundo já. Tudo atrapalha nossas experiências. Eu vou pegar um spray ali. Que vai matar a bicheira.
Ixi, tá pipocando alguma coisa mesmo. Vai, mata esses bichos não. Vai. Nossa, cara, tá cheio de bicho voando. Aqui em cima na lona não tem, não? Não. Matou? Matou tudo. Beleza. É. Olha que fogão bonito, cara. Ela vai explodir rapidinho, porque com essa quantidade de álcool, com esse fogão, cara. Nossa. Aí a mangueira fica no alto. Foi aquilo que eu falei. Eu preciso dessa mangueira aqui pra usar um manômetro do compressor pra saber qual é a pressão em que a panela vai explodir, tá? Não vamos usar o compressor para explodir a panela, vamos explodir a panela com um vapor. Ó, joguei aqui 5 litros de água, tá? E vou deixar a mangueira conectada para caso aconteça alguma coisa. Vamos lá. Vou deixar a mangueira de um jeito que fique esticada, né? Um pouquinho. Cozinhando a água. Por aqui eu consigo liberar a pressão lá de dentro da panela, tá? E eu consigo também colocar a pressão dentro da panela, mas a intenção é deixar o próprio vapor pressurizar. Aqui, galera, tá vendo aqui, ó? É o ar que vem do compressor, tá? Esse ar eu não preciso. Eu quero fazer a panela explodir apenas com a pressão do vapor, a pressão da própria panela lá. Então, ó, eu vou amassar aqui, ó, fechar aqui, ó, tá fechado. Aqui essa mangueira preta vai vir a pressão lá da panela, pra gente ficar monitorando por aqui, tá? Então a gente vai ficar monitorando por aqui a pressão da panela. Vou mostrar aqui. A câmera tá gravando lá. E a imagem que vocês estão vendo lá, ó, é essa aqui, ó. Tá vendo? Dá pra vocês verem aí? Vou ajeitar aqui, ó. Aí. Perfeito. Então, vocês já estão vendo como é que tá lá dentro, olha aí. Né? Tá 100%. Agora a gente vai ficar analisando por aqui. Aqui a pressão tá subindo, ó. Tá vendo? Eu vou pôr uma câmera pra gravar essa pressão aqui. Ok? Tá perfeita, resolução perfeita. 30 frames. Beleza. Então mostra aqui os making offs. Essa câmera tá gravando a pressão que tá dentro da panela, ó lá. É essa pressão que tá dentro da panela agora. Tá chegando em 30 PSI. Tá vendo? A outra câmera a gente colocou ali, ó. Dentro do barracão. Então aquela ali vai filmar a explosão da panela. Oxi, vai explodir ali. Então vem pra cá, sai daí, ô. Explodir, tenta pegar ali, que vai voar água pra todo lado. Fica aí. Ai. Qualquer momento. Meu Deus. Qual é a pressão? Não sei. Vai tá chegando em 30. Tá chegando em 30 PSI. Eu acho que vai explodir com 40. Eu acho que chega em 40. Vamos ver. Vai bater 30. A pressão tá subindo muito rápido. E... Meu, eu não sei o que vai acontecer. Muita gente acha que 40 PSI é pouco. E é muito. É muita pressão mesmo. A quantidade de expansão desse vapor se expandindo na hora que essa panela explodir vai ser gigantesco. Tá? Se liga só. Eu vou preparar um inteiro para apagar o incêndio. Vamos lá. Tá tudo em 30. Abriu alguma coisa. Aconteceu alguma coisa. Tá, tira a pressão aqui antes de ir lá. Ah, saiu a mangueira. Saiu a mangueira. Vamos apertar melhor a braçadeira. Pôr duas braçadeiras agora. Ajeitou novamente a câmera no lugar. O que eu vou fazer? Eu vou colocar um pouco de ar lá dentro. Deixa eu pôr essa câmera pra gravar. Eu vou colocar um pouco de ar, que aí eu empurro um pouco o vapor da mangueira e esfria um pouco.
Isso. Chegou em 30, né, Gatona? Sim. Vamos devolver nos 30. Acontece, já deixei nos 30 para a mangueira aguentar pelo menos até a explosão. Qualquer coisa, a gente vai ter que soldar um tubo de cobre bem grande para a temperatura não chegar até a mangueira, né? Mas a temperatura tá vindo pelo vapor, ela vai ganhando pressão, o vapor vai entrando para dentro da mangueira. Vamos ver, acho que agora vai dar certo. Tá subindo, tá acima de 30. Tá quanto aí dentro? Tá 35. 35. Eu acho que 45 SI ela vai explodir. Eu acho que ela não suporta mais do que isso. Eu fiz uma vez uma experiência de escola. Eu fiz uma termoelétrica utilizando uma panela de pressão. Deixa eu ficar aqui que se ela explodir, pega ela atrás. Eu usei uma panela de pressão para fazer uma termoelétrica. E... cara, a gente não tinha como verificar qual era a pressão limite da panela, né? Então o que a gente fez? A gente afundou o fundo da panela, amassou o fundo, e quando o fundo estufasse é que a pressão chegou no limite. E a gente fez esse método, deu certo, ninguém morreu, mas eu acredito que mais de 45, já na minha experiência, já tinha estufado o fundo. Então eu acredito que não vai passar disso. Galera, é fácil explodir uma panela de pressão? É fácil. Mas o que a gente está tentando fazer não é apenas explodir a panela, e sim medir com precisão qual é a pressão máxima, tá, da panela antes dela explodir. Aí tá a dificuldade, ok? Isso eu estou fazendo para um projeto futuro. Eu penso em fazer um negócio muito louco futuramente utilizando uma panela de pressão. Por isso que eu estou fazendo essa experiência. Subestimando a panela. Olha lá, vai pra 55, cara. Vai pra 55. Mangueira de novo. Certeza. Vou pôr duas braçadeiras. E a gente vai começar a partir dos... dos 30. Dos 50 PSI, né? Que era o que eu tava chegando. Agora a gente colocou um pano aqui, ó, úmido, que vai ajudar a mangueira a não esquentar tanto, tá? E como a gente sabe que ela aguentou perto dos 50, eu vou colocar 45 PSI pelo compressor pra gente já começar com uma pressão bacana pra ser mais rápido, né? E assim a mangueira ganhar mais tempo. Trinta, 30. Pronto, a gente parou exatamente aqui. Sessenta PSI.
Bateu em 65 cravado. É muito vapor que tem lá dentro, aprisionado dentro da panela. Se vocês estão ansiosos, cara, assistindo, imagina nós que tá aqui. Eita porra! Nossa! Maneira a boca! Vamos lá ver, vamos. Nossa, cara! Abre. Calma aí. Tem fogo? Não. Não tem não, pô. A câmera, cuidado a câmera. Nossa, cara. Nossa. Pô, isso aí afunda o fogão. Arrebita. Você tem uma vespa voando aqui. Eita, tem nossa. Água aqui no teto, ó. Olha aqui a quantidade de água. Molhou o teto e todo. E a tampa? Mostra a tampa. A tampa, vamos ver aqui. O fogo até apagou. Nossa, saiu a tampa, né? Ó, a tampa saiu, destravou. Ah, aqui, ó. Mas ela se deformou todinha. Isso, ó. A tampa, ela sai. Tá vendo, galera? Olha o que acontece, ó. Tá vendo? Vou tentar tirar aqui. Deixa eu segurar melhor aqui. Tirar o pano pra vocês conseguirem enxergar o que aconteceu. Ó. Dá pra ver aí, Gatão? Sim. Olha aqui, ó. Ó a água. Imagina. É, imagina. A lata, amassou a lata. Olha como é que ficou aqui, ó. A lata deu uma afundada. Tá vendo, ó? O fogo que tinha também apagou. Tem álcool lá, mas ó, apagou. Apagou o fogo. E o carrinho, ó, danificou o carrinho, não, né? Amassou. Ó, a marca da lata aqui, ó. Ó a marca da lata aqui. A lata amassou, ó. Ó, amassou a frente toda da lata. Tá vendo? E eu vou mostrar o carrinho. Aqui, ó, panela, ó, estufou o fundo. Estufou muito. Tá vendo? Ó, ela se deformou toda. Pode ver que ela ficou ao contrário, né? Ela é oval aqui, nessa posição, né? Uhum. Ela ficou larga pelas laterais. Vou mostrar o carrinho. Vou mostrar o carrinho. Ó. Vê se dá pra mostrar. Então. Ó aqui, ó. Ela contra afundou luz, aqui, ó. Ó. Tá vendo? Erga assim. Né? Sim? Não, sim, ó. Dá pra mostrar? Ó, aqui, ó. A marca da lata aqui, ó. A marca da lata que tirou a tinta. Tá vendo aqui, ó? Como ela afundou. Olha como ela pressionou o carrinho para baixo. Olha aqui, ó, como ele amassou a chapa do carrinho. Essa chapa tava reta. Olha como ele amassou. Olha aqui, ó. Isso aqui não tava assim. Isso aqui foi a pressão exercida aqui, tá? Se eu tivesse feito num fogão, a chapa de um fogão é mais ou menos, se marcar, é mais fina que essa chapa desse carrinho. Sim. Aqui, ó. No fogão afunda tudo, né? Porque ele é oco por dentro. Esse carrinho você tem duas travessas de ferro. É um carrinho que foi desenvolvido para carregar areia, cimento e tudo mais. O fogão, se você fizer o que o carrinho desse faz, estoura tudo, né? Então é mais frágil. Afunda tudo. E o fogão acaba com o fogão. É PT total, tá? E, cara, toda a comida quente ali vai pro teto. Vai e ferra tudo. Então, você viu que se tivesse alguém perto, provavelmente iria se queimar bastante. Com a água fervendo, que saiu praticamente toda da panela. E com a tampa que iria voar longe, né? A tampa subiu, bateu no ferro. Eu vou colocar o replay aí pra vocês verem de novo o que aconteceu. E como você pôde ver, a panela de pressão aguentou 65 PSI, cara. Eu não esperava tudo isso, sério mesmo, eu não esperava tudo isso. Aqui tá a panelinha que aguentou todo esse baque, tá? E antes da gente encerrar o vídeo, eu quero passar informações pra vocês, porque esse vídeo a gente não vai só explodir as coisas, a gente vai passar informação preciosa, ok? Essas panelas de baixo custo, isso aqui é aquelas panelas baratinhas que você compra nos mercados aí da vida, né? Qualquer quitanda tem uma panela dessa. Na minha opinião, são as mais
perigosas, tá? Porque a tampa, ela vai por dentro da panela, né? Muita gente, com certeza vai ter gente falando, Leandro, testa aquelas panelas que a tampa vem por fora, que é o caso dessa aqui, ó. Isso aqui é uma panela Master Blaster, tá? Uma panela super poderosa. Custa uns 300 conto, ela é de inox, tá? Tem muitas panelas dessa aqui, que a tampa, ó, a tampa ela fecha por fora. Ela fecha por fora da, aqui, ó, da panela. Tem muitas panelas dessa aqui de alumínio, são boas também, né? Mas essa de inox é Master Blaster, custa uns 300 pila, 300 conto. Muita gente acha caro. Nossa, 300 reais uma panela que vai durar para sempre, né? Muitas vezes você dá um rolezinho aí no McDonald's, no cinema, gasta 150 real, né? E acha caro uma panela de 300 conto que vai cozinhar para você quase o resto da vida. É o seguinte, galera, não é questão nem da durabilidade, é questão da segurança, tá? Depois que eu conheci esse tipo de panela, eu me surpreendi. Essa é uma panela usada, velha, eu uso aqui em casa, ó. Quebrou a tampa, já caiu no chão, quebrou a tampa, aqui, ó, o encaixe da tampa. Mas a segurança que ela traz é muito maior. Eu vou explicar para vocês por quê. Você tem uma válvula de segurança aqui, tá? Você tem esse controlador aqui de pressão. Você pode trabalhar com pressão baixa, média e alta, tá? Quanto maior a pressão da panela, mais rápido você cozinha os seus alimentos, tá? Economizando mais energia, tá? Então, por quê? A água no nível do mar, ela entra em ebulição, ela começa a evaporar em 100 graus Celsius. Para você conseguir fazer a água chegar numa temperatura mais alta, porque não importa quanto fogo você coloca, você pode colocar um maçarico lá, a água vai chegar em 100 graus Celsius no nível do mar, entendeu? E vai começar a evaporar. Ela não passa disso. Mas para você conseguir uma temperatura mais alta da água, você precisa colocar essa água sob pressão. E aí que vem a questão da panela de pressão, porque a panela de pressão cozinha mais rápido os seus alimentos, tá? Então, a panela de pressão boa é uma panela de pressão que trabalha com uma pressão legal, né, e seja segura para você. E essas panelas são bem mais seguras, por quê? Porque a tampa, ela fecha por fora da panela. Então, essas travinhas é o que segura a tampa presa na panela. Se por acaso a pressão... Vamos imaginar que tudo isso venha a falhar. Tudo isso falha. Falhou tudo. É muito mais fácil a tampa sair da panela estourando esses pontos de fixação. Tá? Ó, é muito mais fácil. Então, ela provavelmente ela não vai chegar numa pressão tão alta quanto a outra. Eu acredito nisso. Outra coisa. Além da válvula de segurança que a gente tem aqui, a gente tem esse furinho aqui do lado da tampa e a gente tem esse rasgo aqui do lado da tampa. Se a pressão se elevar a ponto da válvula de segurança não funcionar, a borracha por si só ela vai estufar e vai sair por aqui, ó. Tá vendo? E aí o vapor vai sair por aqui também, ó. O vapor vai sair exatamente por esse furinho aqui, ó. Tá vendo? Então isso aqui é mais um sistema de segurança. Então se a válvula estiver entupida, não funcionou, se essa válvula não estiver funcionando, essa válvula não estiver funcionando, vai funcionar isso aqui. Ó, de maneira bem analógica, a própria borracha ela vai sair para fora por esse rasgo, esse furinho vai ficar livre e o vapor sai por aqui, tá? E o mais interessante é que depois que você fecha a panela, é até difícil de fechar aqui, vou tentar fechar aqui de um jeito aqui no esquema. Depois que você fecha aqui, ó, se liga só. Ai, é 300 conto, 300 conto. Meu, é segurança, rapaz. Presta atenção, ó. Você fechou a panela, você travou aqui. Depois que ela pega a pressão, você não consegue abrir ela mais. Olha só que interessante. Aqui você abre, ó. Ó, tá fechado, ó. Eu fechei aqui, certo? Eu fechei aqui. Aqui eu abri. Ok? Quando ela tem pressão, ela empurra esse pino. Tá vendo aqui, ó? Esse pino. E esse pino faz a trava desse gatilho. Então, para ela dar pressão, você tem que empurrar isso aqui, ó. Para ela dar pressão, você tem que empurrar isso aqui. É obrigatório. Isso. E depois que o pino sobe, ele trava isso aqui para ele não fazer isso mais. E aí você não consegue abrir a panela com pressão. Entendeu? Já vi casos de pessoas que pegam essas panelas convencionais e a panela não abre. A panela dá uma enroscada. E a pessoa não verifica se ainda tem pressão e bate na tampa. E aí voa feijão quente na cara da pessoa. Essa aqui não tem como. Essa aqui é contra jagunço.
Ah, tem lá um parente jagunço que provavelmente vai morrer com uma panela de pressão. Você compra essa aqui, que é anti-jagunço. Não tem como o cara morrer, tá? E é inox, né? Tem de alumínio também. De alumínio não sei se funciona no mesmo naipe. Mas tem de alumínio também. Eu acredito que é bem mais seguro do que aquela panela, tá? Porque olha só, a tampa estourou pela lateral. Ela estoura pela lateral e estoura pela frente, tá? Vai depender do caso. Quando ela estoura pela lateral, ela sobe, mas ela joga um jato de comida para um dos lados. Se você estiver nessa direção, você tá lascado, ok? Então é isso aí, galera. O vídeo é longo, porque a gente tenta passar conhecimento para vocês. Ah, Leandro, o vídeo é longo. Quem quiser fazer a minutagem do vídeo, fica à vontade, tá? O vídeo é longo porque a gente está querendo fazer um experimento aqui para colocar na internet, colocar para as pessoas de maneira gratuita informações que a gente não encontra todos os dias, tá? E de maneira prática, mostrar para vocês qual é o perigo por trás de alguns erros que as pessoas cometem. As panelas são seguras, mas você cometendo alguns erros, você pode ver que foi difícil a gente estourar essa panela. Foi bem difícil. Então a pessoa tem que ser muito jegueira para conseguir explodir uma panela dessa. Tem que cometer vários erros. A panela não explode sozinha, a panela não tem raiva de você. É você que comete os erros e faz com que ela exploda. Entendeu? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Dê o like, se inscreva no canal, ativa o sininho, vai ter muita coisa interessante aqui. Aqui é um canal que a gente fala sobre todos os tipos de assunto, tá? E informações, coisas interessantes que você que é curioso gosta de saber, beleza? Compartilha pra sua mãe, pra sua tia, pra sua avó, compartilha pra todas as mulheres aí que você conhece. Fala, ó, fica atento que o gosto é louco. Compre uma panela pra sua mãe, né, mano? Olha, ó, 300 conto? Ô mãe, eu não tenho dinheiro pra comprar uma panela pra você agora, mas assim que eu tiver, eu mando. Oh, é nóis. Cheiro do fio saiu. Voando ainda. Putz, tem mais ali, ó. Tem dois na lâmpada, ó. Três. Olha, tem três ali na lâmpada lá, ó. Onde eles estão, cara? Na cesta aqui, ó. Aqui, ó. Aqui no arquivo aqui, Leandro. Aqui no arquivo aí, ó.